Atenção, passageiros mirins! Aqui é o Capitão Ventilador iniciando o voo da segurança. Minhas hélices giram bem rápido para refrescar o ambiente, mas elas não são brinquedos. Colocar o dedo aqui pode machucar muito e causar acidentes. Pilotos sempre respeitam as regras para proteger todos a bordo. Quer me ajudar a manter esse voo seguro? Então observe de longe e nunca coloque objetos ou dedinhos nas hélices. Segurança garantida e voo tranquilo. Capitão Ventilador agradece.